Gente, que saudade! Quanto tempo eu não apareço por aqui, não é mesmo? Tem, eu acho que quase um ano que eu não faço vídeo para esse canal. Eu confesso que eu tô um pouquinho perdida gravando esse vídeo depois de quase um ano aí sem gravar um vídeo pro YouTube. Tô sentindo como se eu estivesse fazendo meu primeiro vídeo aqui pro canal, com um pouquinho de vergonha, um pouquinho perdida. Mas aí eu vou explicar pra vocês o que aconteceu, por que eu sumi. Vou responder perguntinhas que eu fiz várias caixinhas. No Instagram pedindo perguntas para eu voltar a gravar e eu nunca voltava, sempre botava caixinha para poder eu fazer o vídeo respondendo perguntas voltando aqui pro canal, né? E eu paralisava, não conseguia gravar e hoje eu tô aqui, né? Vai sair esse vídeo em nome de Jesus e vai ser aula no método antigo, no mesmo método de sempre, que eu boto as perguntinhas aqui no meu caderninho e meu celular aí gravando e aí eu vou explicar o que aconteceu, tenho novidade para contar. E vou responder as perguntinhas finalmente. Tem perguntas aqui de caixinhas aleatórias que eu fazia e não respondia. E é isso, vamos lá. E hoje vocês estão conhecendo uma nova Lana. Eu sou uma pessoa totalmente diferente da pessoa que fez o último vídeo aqui pro canal do YouTube. Com a mesma essência, né? Mas com uma mentalidade diferente, uma fase da vida totalmente diferente também. Aconteceram tantas coisas nesse meio período, gente. Eu acho que o último vídeo que eu fiz pro canal eu tava com 17 para quase 18 anos e agora eu tenho 19 anos, já tô caminhando pro 20. Meu Deus, falta eu acho que 6 meses para eu fazer 20 anos. Tô ficando velha. A frase típica, né? E agora vocês estão vendo uma maquiadora profissional, gente. Não sou mais a amadora da maquiagem, aquela que fazia videozinhos de maquiagem pro Instagram, videozinhos de maquiagem aqui pro YouTube, sem saber de nada do que tava falando. Hoje eu lembro de algumas coisas que eu ensinava e eu falo, meu Deus, que é isso? Hoje eu sou maquiadora profissional, gente. Me formei esse ano, comecei no ano passado, mas eu me formei esse ano. Fiz maquiagem social, maquiagem artística. Eu termino essa semana que eu também fiz maquiagem artística. Quem assistia meus vídeos de maquiagem colorida, né, devia imaginar que algum dia eu ia acabar fazendo um curso de maquiagem artística. Mas eu confesso que eu jamais imaginei que eu faria um curso profissional de maquiagem, porque eu sempre tive em mente que eu não queria trabalhar fora, eu não queria trabalhar para outras pessoas, eu queria ser minha própria chefe, queria empreender, né? Só que eu não sabia com o quê. Eu sei que eu não me identificava com nenhum tipo de faculdade, não tinha nada que eu ia gostar, assim, de fazer e trabalhar com amor, sabe? E aí eu fazia os vídeos aqui pro canal, porque o canal sempre foi meu sonho, né? E eu tinha intenção de trabalhar com a internet, porém os planos de Deus não são os mesmos que os nossos, né? E ano passado eu passei por uma fase extremamente difícil da minha vida, que foi isso que fez com que eu parasse, né, de gravar vídeo pro canal. E aí, eu acabei tendo uma oportunidade de fazer um curso de maquiagem profissional, e é claro que eu não rejeitei, ó. Fui, me matriculei rapidinho. No mês seguinte, eu já comecei o curso, e eu comecei na intenção de aprender a fazer maquiagem para ensinar aqui nos vídeos. Mas aí, como eu disse, os planos de Deus não são os mesmos que os nossos, né? São muito melhores. E aí, eu já comecei a sentir um amor ainda maior, né, pela maquiagem, que eu já gostava, mas eu comecei a amar maquiar outras pessoas e eu falei, é isso aqui. Em 2 ou 3 semanas de aula, eu tenho uma aula por semana, né, e em 2 ou 3 eu já tive em mente, eu falei, é isso aqui que eu quero trabalhar. E aí me tornei uma maquiadora profissional, maquio outras pessoas, amo, decidi o que eu quero fazer na minha vida, finalmente. E foi a maquiagem que me ajudou a sair dessa fase difícil que eu passei, que fez com que eu parasse com o canal. E aí agora eu vou responder aqui as perguntas, que eu fui pegando uma de cada caixinha das várias que eu abri, né? Peraí. Oi! O gás acabou. O gás acabou? Vai ter que trocar agora. Eu tô com Lasqueira. Tá, tô indo lá. Imprevistozinho aconteceu, nem sei onde foi que eu parei, né, com o vídeo. Mas eu vou ir responder as perguntinhas aqui agora e aí vocês vão entender um pouquinho mais do que aconteceu aí nesse um ano parada fora aqui do canal. Começando com a primeira pergunta, que eu já coloquei ela para ser logo a primeira, para vocês entenderem mais, né, o que aconteceu aí, o que rolou, o que foi, porque você parou com os vídeos do canal. E como eu estava falando antes, né? Eu passei por uma fase extremamente difícil que eu não desejo para ninguém. O ano de 2021 foi,
acho que o ano mais difícil da minha vida. Passei por tanta coisa, minha gente, eu não sei nem como é que eu tô aqui. Ano passado eu passei por audiência, porque eu tive um ocorrido há 4 anos atrás. Na época era 4 anos, agora acho que já faz 5. E aí eu tinha que fazer a audiência, né? E aí a audiência foi no ano passado e aquilo me deixou muito abalada. Eu não tinha mais vontade de fazer nada, eu não queria gravar, não queria sair. Tive problemas pessoais também. E aí, então, foi um monte de coisas que começaram a me deixar pra baixo, não queria fazer nada. Não era só gravar que eu não sentia vontade, era tudo. E aí, eu simplesmente parei de fazer os vídeos do canal, porque eu falava assim, ah, hoje eu não tô com vontade, vou deixar pra outro dia, não vou me forçar. Só que aí eu nunca sentia, né, vontade, porque eu tava sempre preocupada, triste, chorando, noites e noites sem dormir. Então, foi mais ou menos por isso aí, que eu parei com um vídeo do canal. Não vou entrar em tanto detalhe, porque é uma história que ainda mexe comigo, senão daqui a pouco eu tô chorando aqui. Mas foi mais ou menos por isso. Problemas e problemas que aconteceram, que fizeram eu parar não só com o canal, mas com muita coisa da minha vida também. Próxima pergunta, e essa aqui, eu lembro que eu recebi ela em uma das caixinhas que eu fiz antes de começar o curso de maquiagem, que foi, pretende fazer faculdade de quê? E de nada. Eu já tinha pensado em fazer várias faculdades, mas nenhuma delas realmente ardia meu coração, assim, de falar, é isso que eu quero pra minha vida. Eu pensei em ser veterinária, até ver minha cachorrinha acidentada e ver que não dava pra mim, não serve, não ia saber lidar com aquilo. Já... Eita, a voz falhando. Já quis fazer faculdade de moda. Ih, gente, tanta coisa que eu nem lembro, viu? Mas nada assim, era o que fazia meu coração arder, o que eu realmente queria pra minha vida, que eu gostava, que eu falava, gente, isso aqui é minha paixão. Então, de nada. Faculdade de nada. Não pretendia fazer. Pensava em algumas, mas não era aquilo que eu realmente queria. E aí eu sempre ficava perdida sem saber o que eu ia fazer da minha vida. Falava uma faculdade ou outra, mas eu sabia que eu não ia fazer. Então, não pretendia fazer nenhuma faculdade e continuo com essa mesma ideia. Não quero fazer nenhuma faculdade, vou continuar no caminho da maquiagem profissional, atendimento, cursos e tudo mais. Agora, essa pergunta aqui, vocês vão entender como que a maquiagem me ajudou um pouco nessa fase difícil que eu passei, que foi a pergunta, é o seguinte, por que decidiu seguir o rumo da maquiagem profissional? E assim, gente, como eu fui falando, né, as coisas foram acontecendo. Eu não sabia que eu ia fazer um curso de maquiagem profissional. Assim, a oportunidade apareceu num dia. No dia seguinte eu tava procurando lugar pra fazer. No outro dia eu já tava matriculada e no mês seguinte eu comecei. Foi isso. Eu não tinha assim, uma ideia, eu quero fazer curso de maquiagem profissional. Não aconteceu isso. Eu amava maquiagem, né, tanto que eu fazia vários vídeos, mas eu passava pela minha cabeça que um dia eu ia fazer curso de maquiagem. Eu queria estar sempre fazendo meus videozinhos do jeito que eu achava que estava certo e era isso. Aí a oportunidade apareceu bem no finzinho ali da parte que eu passei pela audiência, em que eu não queria sair e tudo mais. Aí essa parte aí, né, de fazer o curso de maquiagem, eu comecei a ficar animada. Eu tinha que ir pra aula, então eu tinha que sair de casa. Então a maquiagem entrou pra me ajudar, né, a sair dessa fase difícil. Foi o que começou a me animar. Foi aí que eu voltei a me maquiar novamente, né, porque eu tinha que estar sempre treinando. Foi aí que eu voltei a ter contato mais próximo com as pessoas, porque eu conheci gente nova no curso e tudo mais. Então a maquiagem veio pra me salvar. Eu acredito, eu falo o seguinte... foi a maquiagem que me escolheu, a profissão que me escolheu, não fui eu que escolhi a profissão. Eu gostei, né, e falei, cara, é isso aqui que eu quero pra minha vida. Então foi isso aí mais ou menos que aconteceu pra eu entrar pro mundo da maquiagem profissional, né, ter essa profissão, trabalhar embelezando outras pessoas, outras mulheres e tudo mais. Então, é por isso, gente, que eu tô aí no caminho e hoje em dia não penso em fazer nenhuma outra coisa. Além do curso de maquiagem, eu tenho curso de design de sobrancelhas, mas tenho não, eu ainda vou começar. O curso foi um pacote, né, que eu fechei com 3 cursos, mas eu ainda não fiz o de sobrancelha. Mas o meu foco mesmo, eu quero que seja a maquiagem. Vou fazer sobrancelhas também, mas o foco é a maquiagem, porque é o que eu realmente amo. Próxima pergunta... Você pretende falar sobre maquiagem profissional no canal também? Eu falo sobre maquiagem agora no meu Instagram, né? Tem um perfil
profissional, onde eu falo somente sobre automaquiagem. É um perfil totalmente voltado, não tem nenhum outro assunto de beleza, nada, é somente maquiagem mesmo. Hoje eu ensino várias mulheres, várias coisas que elas precisam saber sobre maquiagem, né? Ensino como se maquiar de forma fácil, sem precisar de muitos produtos, sem precisar de produto caro. E aí, esse conteúdo lá do Instagram, eu também pretendo, sim, colocar aqui no canal do YouTube. Então, esse canal vai ser um conteúdo totalmente diferente, né? Do que vocês estavam acostumados a ver antes, que eu falava de cabelo, falava de unha, falava de maquiagem, né? Mas sem o conhecimento, agora eu estou aqui como profissional para ensinar você, né? O que eu puder, o que eu puder te ajudar, porque eu acredito que se a maquiagem me ajudou tanto, também pode ajudar outras pessoas. E aí eu quero passar isso aqui para vocês também, ensinar tudo que eu puder, que eu sei que vai ajudar outras pessoas. Então, o canal vai ser agora um canal de maquiador profissional falando sobre automaquiagem. Inclusive, quem não conhece o meu Instagram, né? Se eu fosse você, eu iria lá conhecer, porque tem muito conteúdo de maquiagem no story, no feed. Eu ensino bastante coisa que vai facilitar a sua vida. E se você gosta de maquiagem, eu tenho certeza que você vai gostar do meu perfil. E agora o arroba tá diferente, não é mais @alana.campos, é @eualanacampos, tá bom? Você já faz atendimentos? E sim, eu já faço atendimentos, eu já tenho quase um ano de formada, né, na maquiagem profissional, e eu já atendo desde antes de eu terminar o curso, eu já atendia, já fiz aí algumas clientes, eu sou apaixonada, gente, a cada cliente que eu vejo, quando eu mostro o resultado da maquiagem e elas gostam do que eu faço, eu tenho cada vez mais certeza que eu tô no caminho certo, que eu escolhi, né, que a maquiagem me escolheu de forma certa, escolheu a pessoa certa. Então, eu já faço, sim, atendimentos, faço atendimentos de eventos, né, sociais, e também eu dou curso de automaquiagem, ensino outras pessoas a se maquiarem, né? Novamente, aí, ensino de forma fácil, sem muita complicação, sem esse negócio de precisar de produto caro, porque comigo não tem essa. Vocês já sabem, desde antes da maquiagem, né? Ainda mais agora que eu tenho um conhecimento maior. E também sem precisar de muitos produtos, porque eu sei que muita gente não tem como comprar vários produtos de uma vez só. Então eu ensino aí dessa forma. Você prefere maquiagem clarinha ou maquiagem colorida? Essa pergunta aqui eu já respondi ela lá no Instagram, mas eu resolvi trazer ela aqui pro YouTube pra eu responder ela novamente, porque a resposta dessa pergunta mudou. Na época eu respondi ela falando que eu preferia maquiagem colorida e agora, gente, como eu falei, eu sou uma pessoa totalmente diferente da que eu era antigamente. Hoje em dia eu gosto muito mais da maquiagem social do que as maquiagens coloridas que eu fazia antes. Podem perceber que eu nem faço mais tanto maquiagem colorida assim. Hoje em dia eu foco mais no social, técnicas mais clássicas, técnicas que servem para as pessoas irem para eventos. Gosto muito mais, antigamente eu amava fazer um olho coloridão com 500 cores, mas hoje em dia não é o que mais me chama a atenção. Hoje em dia eu gosto muito mais de maquiagem social, mudei totalmente meu conceito da maquiagem e aí eu tô mais nesse ramo aí de gostar da maquiagem mais clássica e não tô muito focada na maquiagem coloridona não. Próxima pergunta foi o seguinte, você vai trabalhar com maquiagem artística também? Bom, como eu falei, eu também fiz curso de maquiagem artística, né? Eu termino essa semana o curso da maquiagem artística, da social, já terminei tem um tempo. E essa semana, acredito que quando eu postar esse vídeo já vou ter terminado. Mas na semana que eu tô gravando, eu termino o curso de maquiagem artística. E essa pergunta complementa um pouco a pergunta anterior. Assim, eu fiz o curso de maquiagem artística porque também foi uma oportunidade, tanto quanto a maquiagem social. E eu gosto bastante, né, de maquiagem artística, tanto que eu fazia aqueles olhos coloridões, desenhos, e a maquiagem artística seria muito boa pra mim, né? Eu gosto, acho bonito, é criatividade, né? Coloco ali toda a minha criatividade. Porém, como eu respondi na pergunta anterior, atualmente eu gosto muito mais da maquiagem social, né? Maquiagens mais clarinhas, maquiagens pra eventos. É o que eu me identifico atualmente. Então, o meu foco vai ser maquiagem social. Não digo que eu não vou trabalhar de forma alguma com maquiagem artística, porque, é claro, né, eu tenho o curso, então se eu quiser trabalhar com ele, eu posso, mas o meu foco mesmo vai ser a maquiagem social e a artística é ali como um complemento, caso eu queira fazer algum atendimento de maquiagem artística,
Então aí eu posso fazer, né? Mas o foco mesmo vai ser a maquiagem social, que é o que eu me identifico mais. A pergunta de agora foi em relação a produtos de maquiagem e foi o seguinte: qual paleta de sombras é a sua preferida? Qual a sua paleta de sombras preferida? E paleta de sombra para automaquiagem preferida, que eu mais gosto, e nem tá aqui, tá na minha maleta. Que agora tem até uma maleta, gente. Olha só, tá muito chique, né? Peraí que eu vou pegar. É essa paleta aqui, ó, da Belly Angel. Eu já tive duas dela. Eu confesso que a primeira versão dela era melhor. A segunda está diferente, não é totalmente igual à primeira. Eu gostava mais da primeira, porém, continuo gostando muito dessa paleta. Pra automaquiagem, ela é a minha preferida. Também uso em atendimento, porque a bichinha é boa, é pigmentada. E pra atendimento, a que eu tô gostando mais ultimamente é essa daqui, ó. Porque é bem completona. É grande, olha a diferença de tamanho, né? E ela tem muitas cores. Olha só, bastante cores. Tem cores neutras, cores coloridas, tem cintilante. E ela não é super pigmentada como eu pensei que seria. Porém, maquiador sempre dá um jeito para tudo, né? Então eu sei como utilizar essa paleta da melhor forma e como ela é a que me atende melhor em relação a cores. Para atendimento, eu gosto muito dessa. E essa aqui da Belly Angel eu gosto também para atendimento. E para maquiagem social, eu gosto dessa aqui. As perguntinhas já estão acabando, só faltam duas. E a penúltima pergunta foi o seguinte: como está sendo a vida de maquiadora? E tá sendo maravilhosa, né, gente? Estou trabalhando com o que eu gosto e me encontrei, achei a profissão que eu tanto amo. Então tá sendo muito bom, né? Trabalhar com o que a gente gosta é bom. Eu sempre falei desde pequena, quando eu comecei a ter entendimento sobre o trabalho, né? Que quando a gente trabalha com o que a gente ama, a gente não está trabalhando, né? A gente é muito mais feliz fazendo o que a gente gosta. Então, maquiagem pra mim é assim, uma coisa que não é um trabalho. Eu faço porque eu amo, porque eu gosto. E aí o trabalho é só assim um bônus, né? Então tá sendo bom demais. Escolhi a profissão certa, a profissão certa, escolheu a pessoa certa. Será que vocês estão entendendo aí o que eu tô querendo dizer, né? Mas tá sendo muito bom, graças a Deus o Senhor colocou a maquiagem no meu caminho, porque tô sendo muito feliz com isso, gente. E pra finalizar, a última pergunta, mas não menos importante, foi: onde você fez seu curso? Então, eu fiz curso de maquiagem social, maquiagem artística e design de sobrancelhas, fechei três cursos. Esses três foram na Embelese, foi um combo de curso que eu fechei. Comecei pela maquiagem social, aí eu terminei maquiagem social, fui pra artística, tô terminando artística e vou começar design de sobrancelhas, que eu ainda não comecei, só quando terminar a artística agora. E como eu falei, eu quero que maquiagem social seja meu foco. Então, eu não parei com o curso de maquiagem social, só o primeiro que eu fiz na Embelese. Eu já tenho mais dois cursos de maquiagem social pago, que foi um de especialização em pele negra e o outro é um curso de iniciante ao avançado, de várias técnicas, teoria de maquiagem, muito conhecimento que eu tenho. É do curso da Kathleen Guerra, não sei se vocês conhecem, mas é uma maquiadora assim, absurda. E aí eu tenho o curso dela, né, que é o empresária da maquiagem. Ainda não finalizei também, ainda estou estudando ele, porque é bem grande, tem muito conteúdo, muito conhecimento. E eu também já fiz curso de maquiagem social gratuito, que são cursos que tem na internet. Eu acredito que os gratuitos eu já fiz uns 3 a 4 de maquiagem social. E também já fiz curso de criação de conteúdo e de imagem pessoal e posicionamento de marca. Tudo isso por conta da maquiagem. Então foram vários cursos aí, mas o primeiro mesmo foi na Embelez. Bom, e finalizamos as perguntas, né? E foi muito gostoso gravar esse vídeo. Gente, que saudade que eu tava disso. Eu não voltava nunca mais, eu sentia muita falta, eu queria muito voltar a gravar meus vídeos, mas é como se alguma coisa me paralisasse. Mas aí hoje foi, tudo tem o seu tempo, né? Então consegui gravar hoje, graças a Deus, pretendo continuar gravando os vídeos, não quero parar de novo. E aí eu vou trazer agora conteúdos voltado para maquiagem, né? Automaquiagem, agora de forma profissional. Vou transmitir aqui meu conhecimento para vocês. Espero muito que me acompanhem nessa minha nova fase. Agora como maquiadora. Ai, gente, eu amo falar isso. Amo falar que eu sou maquiadora. Acho muito chique. E é isso, galera. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não esquece, né, daquele famoso like, que eu não posso deixar de pedir, né, porque isso ajuda demais
Além de me motivar a continuar gravando os vídeos, me ajuda a divulgar para mais pessoas e assim eu vou conseguir transmitir meu conhecimento para outras pessoas também, chegar meu canal a mais pessoas e se vocês deixarem o like vai me ajudar bastante. Quem quiser deixar dúvidas no comentário ou sugestões de vídeo, pode ficar à vontade, tá? Vou gostar e vou trazer as sugestões que vocês quiserem. É só deixar nos comentários ou se quiser me mandar lá no Instagram, também pode ser. Bom, e é isso. Foi um prazer estar aqui novamente. Ó, um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, porque eu prometo que vou voltar.